estou na empresa Equipo Shop, está tendo uma feira de cinema aqui no Frei Caneca. Eu vou falar com a Regina. Regina, fala um pouquinho o que é a empresa de vocês. A nossa empresa, ela importa equipamentos de tanto europeus como americanos e a gente fornece esses equipamentos para o circuito dos cinemas e outros ambientes comerciais também. Aqui no evento a gente filmou vários equipamentos, né? Queria que você falasse da linha de equipamentos que vocês oferecem para o mercado. Sim, a gente é representante da maior empresa aqui de produção de máquinas de pipoca, que chama Creators, que é o nosso carro-chefe e que ela faz parte de todos os cinemas, as concessões, eles utilizam uma máquina desse porte para fazer a produção da pipoca ser mais eficiente. Aqui temos a Mach 5, que é o nosso carro-chefe, e ela atende a todo esse circuito de cinema, porque ela tem uma produção muito grande, de 18 quilos de pipoca por hora, e ela, se você tiver a necessidade de aumentar a produção, você consegue inserir elementos dentro dela e que ela aumenta a capacidade sem que você tenha que trocar de equipamento. Então é uma coisa que fica que é muito bom para o proprietário do cinema. Além disso, você tem outros equipamentos, que é o Nachos, né, também? Temos sim, temos uma linha completa de equipamentos, que é o expositor de Nachos. Temos também hot dog, para fazer o hot dog, a gaveta de pão, que tudo o que atende para você, para o cliente, dentro de uma concessão, para o atendimento ao cliente. Temos também uma novidade, que é o expositor de pizza e o forno de pizza, que é a nossa novidade desse ano, e uma dupla caramelizadora com uma pipoqueira também. São as duas novidades deste ano. Pipoqueira de ar quente, que é a grande novidade, que ela, você produz pipoca sem utilização de óleo. É uma grande novidade, sem utilização de óleo. Novidade, exatamente, porque é uma coisa natural, não faz bem à saúde e nós temos esse produto. São equipamentos super práticos, fáceis. Tem algum site, algum telefone? Temos sim. Nosso site é www.equiposhop.com.br e o telefone é 11-3031-2890. Tá bom, Regina, muitíssimo obrigado, sucesso e até uma próxima. Obrigada, você também. No nosso programa nós temos um quadro, Momento Empreendedor, e que sempre quem está dando uma dica sobre esse segmento empresarial, abrir uma empresa como um todo, é o Vicente da Sevilha Contabilidade. E hoje não vai ser diferente, vamos falar de formação de preço, né? É um assunto muito delicado e que muita gente se perde no meio do caminho. Vicente, primeiro é um prazer entrevistar a sua pessoa, ok? Tudo bem, Silmar? Olá, pessoal. É sempre muito bom estar aqui com vocês na TV Eventos. Hoje para falar sobre formação de preços, né? É isso? Exatamente. Então vamos falar disso um pouquinho. Olha, tem uma série de características em relação à formação de preço que eu recomendaria a você que é empreendedor ficar atento, né? Uma das características, assim, a metodologia mais comum para formar preço, tem até uma expressão em inglês para isso, o pessoal chama de markup. Markup é o seguinte, você pega o teu preço de compra, sobre ele você aplica um determinado fator para descobrir teu preço de venda. Então, comprei este microfone aqui, paguei R$10 no microfone, eu multiplico por 2, por exemplo, e vou vender por R$20 o microfone. E o empreendedor, que talvez conheça menos desse processo de formação de preço, acha que está ganhando dinheiro. Então, ele vende um microfone por R$20, pagou R$10, ele acha que está ganhando R$10 de lucro. Isso não é verdade, porque ele vai precisar pagar uma série de despesas que ele tem. Por exemplo, água, luz, telefone, aluguel, impostos, tem um monte de coisa envolvida no processo de formação de preço, né? Não necessariamente você usar um markup de 2 faz com que você esteja ganhando dinheiro. Então, a primeira armadilha que acontece, que eu vejo as pessoas que são empreendedoras caindo nessa armadilha, é simplesmente multiplicar o preço de compra por um determinado fator, 2, 2,5, 3, seja lá qual for, e sair vendendo achando que está ganhando dinheiro. Isso nem sempre funciona bem, tá bom?
A segunda armadilha, porque a primeira armadilha pode levar você a ter um preço baixo demais e você não ganhar dinheiro, a segunda armadilha é você formar teu preço com base no preço do teu concorrente. É outra coisa que eu vejo com muita frequência. Então eu quero vender microfones, o que, que eu faço? Eu vou nos meus concorrentes que também vendem microfone e pesquiso por quanto eles estão vendendo microfone. Então tem um que vende por 19, tem outro que vende por 18 e aí para entrar no mercado eu digo, quer saber, vou vender por 17. Afinal de contas eu pago 10 reais na compra do microfone, venderei por 17. De novo, eu não estou analisando os meus custos, eu estou formando preço com base numa informação que está posta no mercado e que não reflete a realidade da minha empresa. Pode ser que esses 17 não sejam suficientes para pagar, por exemplo, o aluguel do imóvel onde a minha empresa fica ou coisa que o valha. Então, tudo isso é muito complexo, mas há um conceito que eu gostaria de dividir com as pessoas de uma maneira em geral, que é um conceito chamado margem de contribuição e que pode ajudar, talvez, você no processo de formação de preço. Não é o único conceito envolvido em formação de preço, mas é um conceito. Vamos imaginar aquele exemplo que eu acabei de dar, que eu resolva vender este microfone por R$17, sendo que paguei R$10 em cada microfone. Isso me dá não um lucro de 7, porque muita gente acha, não, eu tenho um lucro de 7 em cada microfone. Você não tem um lucro de 7 em cada microfone. Você tem uma margem de contribuição de R$7 em cada microfone. Em outras palavras, cada vez que eu vendo um microfone a R$17, eu recebo R$7 para contribuir para pagar as minhas contas. Deu para entender o conceito? Por isso que é chamado de margem de contribuição. Cada microfone que eu vendo a R$17, como eu paguei 10 no microfone, ele contribui com R$7 para eu pagar as minhas contas. Vamos imaginar uma única conta, tá bem? Uma única conta. Se eu pago R$ 1.400 de aluguel na minha empresa, vamos supor que essa fosse a única despesa que eu tenho na minha empresa, e eu tenho R$7 de margem de contribuição para cada microfone vendido, os 200 primeiros microfones que eu vender vão ser só para pagar aluguel. Porque eu pago, ganho R$7 por microfone, vezes 200 microfones, eu preciso vender 200 microfones só para pagar meu aluguel. E aí eu vou fazendo essa conta, tá bem, mas e para conta de luz? Ah, para conta de luz eu preciso vender mais 50 microfones. E para conta de água? Preciso vender mais 10 microfones. E para pagar meu contador? Mais 50 microfones. E aí eu chego no final das contas, num cálculo tal que, por exemplo, eu só começo a ter lucro depois que eu vender 500 microfones, porque os 500 primeiros microfones eu vou usar só para pagar as contas que eu já tenho na minha empresa. Esse cálculo pode te ajudar a avaliar se o preço que você formou, que você está praticando, está ou não adequado para a realidade do teu negócio. E para terminar, a última armadilha que eu quero falar disso é o seguinte. É preciso analisar custo. Formação de preço não é um processo através do qual eu repasso para o meu cliente os custos que eu tenho na minha empresa. Vou dar um exemplo. Pode ser que eu esteja pagando um aluguel caro demais. Pode ser que a minha empresa, num outro imóvel, em outro lugar, gastasse um aluguel menor e, portanto, eu não precisasse aumentar o preço do meu produto. Então, não caia na armadilha de simplesmente repassar todos os seus custos para o teu preço. Repense os seus custos para ver aonde há a oportunidade de reduzi-los. Vicente, muitíssimo obrigado e até o nosso próximo Momento Empreendedor. Até a próxima, Silmar. Até logo, pessoal. Olá, meu nome é Cláudio Bajone, sócio da Legal Job. A Legal Job é um site de oportunidades de emprego para estagiários e advogados, exclusivo para a área jurídica, onde o estagiário ou advogado pode cadastrar o seu currículo e se candidatar às vagas disponíveis. E também o escritório pode cadastrar suas vagas e buscar profissionais que precisem em seu escritório. A Legal Job surge pela necessidade do escritório de advocacia conseguir contratar um bom profissional. O profissional que busca uma vaga em escritório de advocacia ou departamento jurídico pode acessar o site www.legaljob.com.br e inserir as suas informações profissionais e também se candidatar a vagas em escritórios e departamentos jurídicos. Os escritórios de advocacia podem selecionar dentro do site os profissionais de acordo com os filtros de localidade, remuneração e interesse de área,
e convidá-lo para entrevista pelo próprio sistema do site. A Legal Job funciona dessa forma para trazer eficácia na hora de contratar ou na hora de substituir um profissional. E também para o profissional, ele se torna útil no momento em que o profissional precisa buscar uma nova vaga ou se recolocar no mercado de emprego. Meu nome é Derek, sou o fundador, co-founder aqui do LegalNote, né? Nossa empresa é uma empresa inovadora aqui no segmento de soluções jurídicas. Eu sou engenheiro, mas o meu sócio é um advogado com muita experiência no mercado e amante da tecnologia, e a gente está trazendo soluções inovadoras para aumentar a produtividade dos advogados e a eficiência em si. O nosso produto, o LegalNote, a primeira versão que está no ar, ele é baseado em busca de processos nos tribunais e nos diários oficiais. Ele faz isso de uma forma muito simples. Poucos cliques você consegue cadastrar uma lista de processos e acompanhar tudo através de um software parceiro nosso, que é o Evernote. É um software de gerenciamento de documentos muito difundido no mundo. Aqui também é gratuito para cadastramento. Bom, a melhor maneira de conhecer é entrar pelo nosso site, www.legalnote.com.br, e lá é autoexplicativo, é self-service, não vai haver muita dificuldade, mas qualquer coisa, por lá também tem o nosso contato para suporte e tudo mais. Eu tenho o prazer de estar no stand da Rede Orto. Eu vou falar com o Rubens, que é o diretor de expansão. Rubens, o que vem a ser a Rede Orto? A Rede Orto é uma franquia de gestão de clínicas de odontologia que visa dar todo o apoio para o dentista que quer montar o seu negócio na área de odontologia. Qual o benefício de um dentista ser um franqueado de vocês? A franquia hoje, ela dá toda a sustentação para o dentista na parte de marketing, financeiro, na parte de gestão administrativa, para que ele consiga se inserir no mercado ou mesmo se expandir no mercado que ele já esteja. E automaticamente vocês estão em expansão, né? Agora em 2015, 2016. Fala para a gente de números, né? Quantas franquias está já no mercado? Hoje nós estamos com 90 unidades no mercado vendidas e estamos em 14 estados mais o Distrito Federal. Então tá aí, você dentista que quer se tornar o franqueado, você pode acessar o site que está na sua tela, como também obter maiores informações, ligando para o telefone também, que o Rubens e toda a sua equipe vai tirar suas dúvidas. Seja você também um franqueado. Falei com o Rubens, diretor de expansão. Rubens, muitíssimo obrigado, sucesso e até uma próxima. Obrigado, um abraço. A Persurtec é a primeira empresa no Brasil especializada em acessórios automotivos especiais, voltados exclusivamente para a segurança veicular, economia de combustível e melhoria de desempenho. Um contínuo trabalho de busca no mercado mundial assegura a seus clientes um portfólio de produtos sempre de última geração. O inovador TPMS, sistema de monitoramento de pressão e temperatura dos pneus, indica em tempo real a situação dos pneus do veículo, garantindo a segurança, evitando acidentes, além de economia de combustível e desgaste de pneus.
de fácil instalação, sem necessitar a desmontagem da roda, o sistema informa com alarme visual e sonoro, no caso de qualquer anormalidade na calibragem dos pneus em carros, motos e caminhões. O Mega Amper é o carregador multifuncional potente, que além do uso diário como bateria auxiliar para a carga de seus eletrônicos, também consegue dar a partida no seu veículo em caso de pane da bateria. O equipamento vem com alicates especialmente desenvolvidos para garantir segurança e conforto no seu uso. Conheça mais em www.persotec.com.br. Arquiteta, diretora do Escritório de Arquitetura Viviane Cunha Associados, que trabalha com arquitetura e sustentabilidade. Temos quase 30 anos de experiência e também, desde 2007, temos a VCA Sustentabilidade, que trabalha com consultoria e certificação de edifícios e áreas urbanas. Se você quiser entrar em contato conosco, por favor, acesse nossos sites vivianecunha.com.br ou vcasustentabilidade.com.br. Nossos telefones, prefixo 11-999-675-112 ou prefixo 21-2226-0424. A Vinícola Máximo está localizada na Serra Gaúcha, no Vale dos Vinhedos. A vinícola é familiar e fabrica uma ampla variedade de vinhos finos e frisantes. Com destaque, o vinho frisante, que é exclusivo a festas, casamentos e demais comemorações. E também o mais novo lançamento da vinícola, o vinho Barbera Piemonte, safra 2012, com apenas 1.800 garrafas produzidas. Para mais informações, acesse o nosso site www.vinhosmaximum.com.br ou 0 operadora 54 3459 1208, ou se preferir, visite-nos. Adriano, sou gerente comercial da Flex SP. Quem somos nós? Uma convertedora de GNV há 16 anos no mercado. Temos pronta entrega em qualquer produto para a GNV. Estamos no top de linha do mercado. Hoje instalamos os quinta geração, que é o top de linha do mercado, né? Que é o sistema de injeção eletrônica com bicos para GNV. Estamos localizados na Rodovia Anchieta, número 1137. Nosso telefone comercial 2061-4011, o WhatsApp 94858-4452. Eu sou a designer da Simon Joias. A Simon Joias é uma empresa que está há 8 anos no mercado. Nós somos fabricantes, trabalhamos com a linha exclusiva
E a Simon veio para atender a necessidade do mercado de luxo, que está cada vez mais deixando de usar a joia para usar a semijoia. Nossas peças são todas elaboradas, pensadas, trabalhamos com pedras naturais. E hoje é um excelente negócio para quem está querendo uma renda extra. Revender semijoia é uma coisa fácil, porque as peças são lindas e as mulheres se encantam. Quem quiser mais informações, pelo telefone 19-3702-8982, nossa página no Facebook também, e o site Simon Joias, e no Instagram Simon Joias Oficial. Meu nome é Ângelo Labella, sou sócio-diretor da Licitações Labella, empresa de treinamento, consultoria e tecnologia, onde nós, além de prestarmos consultoria para o setor privado e o setor público, na área de licitações públicas, também realizamos treinamentos para licitações, para as empresas privadas que queiram participar de licitações, curso básico e avançado. Nós também temos como diferencial um software, que é uma plataforma web, que é o nosso grande diferencial. É um software na nuvem, tá? Muito seguro, com integridade, perenidade, seriedade. E nós disponibilizamos isso tanto para o setor privado como para o setor público também. Temos esse software, que é uma plataforma voltada para o setor público, ou seja, a administração pública, ela pode fazer a gestão de seus contratos e licitações através dessa plataforma. Assim como também a empresa privada pode fazer a gestão de seus contratos. Também temos informativos, que são as informações de oportunidades de licitações que são publicadas nos principais jornais, nos principais diários oficiais. Disponibilizamos isso para os clientes. Nosso contato é www.licitaçõeslabella.com.br e nosso telefone é 3257-8822. Obrigado, um abraço. Rogério Gonçalves Velasco, eu sou diretor clínico do Hospital da Face. Aqui no Hospital da Face, nós atendemos diversas especialidades odontológicas. Realizamos os tratamentos mais simples, desde um simples clareamento, até grandes reconstruções estéticas, próteses extensas, procedimentos cirúrgicos, pacientes que têm fobias, então nós tratamos muito esses pacientes que têm receio de atendimento odontológico, então nós temos um centro cirúrgico especializado, uma equipe médica especializada para dar suporte a esse tipo de paciente. E também pacientes especiais, pacientes que não são atendidos regularmente num dentista, nós conseguimos realizar através de sedação, através de anestesia geral e realizamos procedimentos em uma única sessão ou na menor quantidade possível de sessões. São tratamentos mais rápidos e mais intensivos, justamente para pacientes com necessidades especiais. Aqui dentro do Hospital da Face, nós temos um instituto, o Instituto Velasco, que realiza ou oferece cursos de formação em diversas especialidades odontológicas. Durante esses cursos, realizamos também atendimentos a pacientes e todos esses atendimentos são supervisionados por nossa equipe profissional. Aqui no Hospital da Face, nós oferecemos tratamentos também dentro das novas áreas da odontologia, que é a utilização da toxina botulínica e ácidos hialurônicos para preenchimentos. Então nós, dentro do hospital, oferecemos, além de formação para outros profissionais, nós temos também o tratamento de pacientes que tenham disfunções articulares, que tenham dores musculares, que tenham defeitos, seja em formato de lábio, seja na região de gengiva,
na utilização tanto da toxina botulínica como do ácido hialurônico. Saiba mais sobre o Hospital da Face pelo site www.hospitaldaface.com.br e não deixe de fazer uma visita, venha conhecer a nossa casa. Nosso telefone é 2940-6452.